Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam muito bem-vindos aqui ao canal Alô INSS. Mais uma tarde juntos e saiu nessa tarde de hoje aqui notícia quente para vocês, hein? Comprou briga e eu vou trazer para vocês a respeito do 14º salário, a respeito do aumento da margem, da prorrogação, na verdade, dos 5% da margem dos consignados para quem está aguardando por esse momento. Vou trazer outras duas informações muito importantes, inclusive pelo próprio presidente Jair Bolsonaro. Então, se eu fosse você, aposentado, pensionista, beneficiário da Previdência Social, não perderia esse vídeo de hoje, porque o vídeo de hoje está repleto de informação importante para vocês, incluindo tem uma surpresa nesse vídeo também que vai ajudar demais vocês. Eu acredito que vocês irão gostar. Então fiquem comigo até o final do vídeo, senta o dedo aí no like. Tem tema polêmico aqui hoje para ser tratado nesse vídeo também. É um vídeo exclusivo para os aposentados de todo o Brasil e também os pensionistas, demais beneficiários. A galerinha aí que é idosa, pessoas com deficiência, sejam todos bem-vindos ao canal Alô INSS. Para quem ainda não nos conhece, o Alô INSS é um canal exclusivo focado no público idoso. Comentem aqui que esse é o segundo dia que a gente trouxe um formato diferente de vídeo na parte da tarde para vocês, porque geralmente eu faço o vídeo aparecendo, né? A gente tem um contato aí na qual eu apareço para vocês nos vídeos da tarde e o vídeo da manhã em boletim, na qual eu apresento conforme esse aqui que eu fiz para vocês. E aí, ontem eu perguntei, algumas pessoas responderam, umas falaram que preferem o vídeo desse jeito, outras preferem eu aparecendo. E eu faço novamente essa pergunta porque a gente está contabilizando para saber qual é o gosto aí da maioria. Vocês preferem o vídeo assim? Vocês acham mais didático porque vocês conseguem ler na tela também? Ou vocês preferem eu aparecendo? Comenta aí para mim, porque aqui é a sua opinião, é o que conta. Aliás, o Alô INSS é um canal exclusivo do aposentado, é um canal na qual dá voz ao aposentado brasileiro. Então, você comenta e aqui a sua voz é ouvida. Então, deixa aí nos comentários para mim. Muito obrigada pela companhia aqui nessa tarde. Deus abençoe a todos vocês e bora lá para as notícias que tem novidade. Quem ainda não é inscrito no canal, eu aproveito para convidar a se inscrever. Aqui embaixo tem um botão escrito inscreva-se em vermelho. É só clicar e estará inscrito. O Alô INSS é uma rede de apoio para o público idoso, aposentado, pensionistas. Então, todos os direitos que vocês podem ter, eu trago para vocês explicação, orientação, informação, esclarecimento de dúvidas de escrito. Tanto se você tem alguma dúvida sobre os seus direitos, sobre a Previdência Social, deixa nos comentários, tanto que eu vou estar respondendo todos os dias, na parte da tarde, eu vou estar selecionando algumas dúvidas e respondendo em vídeo. Então não perca, porque a dúvida do próximo pode ser a sua dúvida, tá? Acompanhe o vídeo. Esse é um canal exclusivo disso, tá? De previdência, de aposentado, de pensionista. Tudo que você precisa saber, as decisões do governo, decreto, convocações, informações que podem impactar a sua vida, eu vou trazer. Então é importante você acompanhar todos os vídeos e para isso você tem que ser inscrito no canal para você receber a notificação do YouTube. Quem já é inscrito, tá recebendo a notificação certinho, sim ou não? Deixa aí para mim nos comentários, sim ou não? Você tá recebendo a notificação do YouTube ou você está pesquisando pelo YouTube o Alô INSS? Comenta aí como que você tá tendo acesso a esse vídeo. Alguém compartilhou com você? Veio pelo WhatsApp? Veio por outra rede social? Comenta aí como que você teve acesso ao vídeo hoje. Ou você foi notificado de fato pelo YouTube? Vão comentando, porque é importante a gente saber, porque o certo é, uma vez que você é inscrito no canal, você receber a notificação. Todo dia tem vídeo novo e eu espero vocês todos os dias aqui, fazendo companhia e ficando por dentro das notícias sobre o aposentado, tá bom? Bom, pessoal, bora lá então para as notícias. Olha só, então se inscreva, curte o vídeo, compartilha e nós temos aqui o nosso caça-palavras para fazer você aí enxergar aqui dentro desse quadrado aqui, desse quadro ao lado, qual é a primeira letra, a primeira palavra, vamos dizer assim, letra não, né? A primeira palavra que você consegue encontrar. Aqui são 10 animais, tá? Tem 10 animais no quadro ao lado. Qual é o primeiro que você conseguiu encontrar? Olha bem, se precisar dar um pause no vídeo, olha, escreve aqui nos comentários, volta o vídeo de novo e vamos continuar as notícias. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês quais são os 10 animais que realmente estão aqui,
Mas eu quero saber qual foi o primeiro animal que você encontrou olhando. O caça-palavras, ele é importantíssimo porque ele é uma atividade estimulante do cérebro. E nós colocamos caça-palavras, charadas, tudo isso para poder estimular vocês a pensarem, raciocinarem, ativar a mente de vocês. É uma atividade que parece boba, mas que é importantíssima, segundo os médicos, tá? Para que previna o mal de Alzheimer. Então participe do Caça-Palavras, porque tudo tem um porquê, tudo tem um sentido. Não é só entretenimento, é também saúde e qualidade de vida para você idoso e aposentado, tá bom? Vamos falar então da margem. Vai aumentar em 2022, sim ou não? Essa semana, pessoal, teve briga. Isso mesmo. O negócio tá quente lá no Congresso. Por quê? Porque estão tentando negociar a questão da margem do 14º. E o 14º eu vou trazer informações daqui a pouco também sobre isso, sobre o que aconteceu. Mas eu primeiro quero falar sobre a margem, tá? Porque eu sei que muita gente precisa dessa margem, tá aguardando por ela, precisa dela. E eu quero saber de você, deixa aqui nos comentários, você está apoiando o aumento da margem? É 5% igual ao ano passado. Aqueles 5% estão tentando prorrogar até o final desse ano. E muita gente fala que é contra, muitos falam que é a favor. Eu queria saber de verdade a opinião de vocês. Sejam bem sinceros, comentem aqui nos comentários, porque a opinião de vocês conta. Aliás, o canal existe por causa de vocês. Então vocês precisam comentar para a gente entender o que vocês querem, objetivos, porque isso é o que ajuda a gente na luta quando a gente cobra os políticos. Então, se a maioria falar não apoia a margem, o projeto não vai andar, porque quando a gente mostrar os comentários, vão estar lá dizendo que não apoiam. Agora, se vocês falam que apoiam, é a mesma coisa. Vai dar força ao projeto. Então, comentem, você apoia ou não o aumento dessa margem? E muita gente me pergunta, por isso que eu trouxe esse assunto aqui para vocês, ainda mais porque essa semana está sendo discutido algumas reuniões informais, tá? Não são formalizadas no Congresso, são de deputados que defendem a causa, e um deles é o próprio deputado Ricardo Silva, que vocês já conhecem. O 5% do aumento é o que pede o deputado Ricardo Silva. Ele fez inclusive uma live no Facebook dele, no Instagram. Ele comentou sobre esse projeto, o projeto de lei é o 4367 de 2021, que aumenta a margem para 40% até o final de 2022. O PL, ele está em tramitação nas comissões, mas ele precisa virar lei com agilidade, igual aconteceu em 2020 e 2021. E essa semana ele fez mais um vídeo falando, se posicionando referente a isso, ao debate da margem social e do 14º salário. Eu olhei no Congresso, pessoal, no site do Câmara.leg, se você for lá olhar e clicar nas comissões da Câmara, não existem pautas de agendamento de votação. O que é um absurdo, porque nós estamos em março. Já estamos caminhando para a segunda, já estamos na segunda semana do mês de março e ainda não tem, tá? Não tem, uma agenda nas comissões da Câmara dos Deputados, o que é um absurdo. Então nós temos que pressionar. Por enquanto, não está autorizado o aumento da margem, tá? O aumento da margem, ele tá tendo aí uma dificuldade porque o Congresso não tá votando nada a favor do povo, ele tá apoiando mais o que o governo quer que faça por causa de eleição. Então a gente está tendo essa dificuldade com as pautas populares, os projetos populares, principalmente que é voltado para os idosos, os aposentados, porque a gente sabe que ainda não temos o apoio suficiente dentro do Congresso, nem da própria sociedade, da própria comunidade, para ajudar nessa cobrança. Por isso que é importante você, aposentado, pensionista, beneficiário da Previdência Social, nos ajudar nessa luta, nos ajudar nessa pressão, tá? Nós temos que continuar a nossa luta para que o negócio avance. E nós temos vários projetos que podem melhorar a vida de vocês ainda esse ano, mas eles têm que ser pautados e votado, aprovado, né? E para isso acontecer, tem que ter pressão popular. Sem pressão popular, pessoal, só avança no Congresso que é interesse político, tá? Não interesse popular. Se é interesse popular, tem que ter a pressão para pressionar os deputados a agirem. E aí o Ricardo Silva se posicionou sobre esse aumento da margem, tá? Para tentar prorrogar. Eles estão tentando agendar uma reunião com o próprio presidente Jair Bolsonaro para falarem a respeito do projeto, e enquanto isso estão debatendo ali, articulando com os companheiros parlamentares para que possam, cada um, sua vez de falar no Congresso, possam representar esse projeto. É o PL 4367, para quem quiser cobrar também, ajudar na luta, que é importantíssimo,
Anota esse projeto aí, PL 4367-2021, que aumenta a margem para 40% até o final de 2022. Muito aposentado relatou que ficou com a margem negativa porque ele utilizou os 40%. Como voltou esse ano a ser 35%, teve muita perda, muita dificuldade. Tem gente que não vai conseguir fazer novos empréstimos, por um bom tempo por causa disso. Então, eles têm que arrumar, tá? E o projeto tem tudo para dar certo, na minha opinião, porque ele é um projeto que não impacta nos cofres do governo, ele ajuda a movimentar a economia em tempos de crise e é apenas replicar o que foi feito em 2020 e 2021. Então, isso pode acontecer, basta apenas um pouquinho de vontade política e o negócio dá certo, tá? Então, vamos pressionar para que o negócio possa se resolver. E agora eu disse que eu tinha uma surpresa para vocês. Antes de eu falar do 14º, eu tenho mais dois assuntos ainda para tratar aqui com vocês. Ainda vou responder dúvidas também dos aposentados que deixaram aqui no canal. Mas antes eu quero dar uma dica de finanças do dia para vocês, porque quem não me conhece, eu sou Ana Paula, eu sou formada em administração, eu tenho pós-graduação, né? Eu tenho MBA em gestão de negócios, em educação financeira, nessa parte principalmente de finanças, tenho conhecimento, especialidade e por isso eu consigo ajudar vocês com algumas dicas. E eu vejo que muitos aposentados estão super endividados, por isso que a gente criou o Manual do Idoso. O Manual do Idoso, ele é uma rede social que a gente colocou lá no Instagram. Quem não seguiu ainda, segue, que eu vou começar a fazer lives, vou começar a ajudar. Eu vou selecionar algumas pessoas que estão endividadas, tudo de graça, tá, pessoal? Para ajudar vocês a saírem das dívidas, a se tornarem poupadores, investidores, para quem quiser. Como conseguir renda extra na internet? Tudo isso porque eu sei da dificuldade de vocês, né? Eu estudei comportamento também, porque eu trabalhei em RH por muitos anos, então eu consigo ajudar vocês em vários assuntos nessa parte de finanças, nessa parte de comportamento financeiro. E por isso, pessoal, essas dicas de finanças é muito importante. Se você aplicar, pode ter certeza que vai dar uma melhorada aí na sua vida. E no vídeo de hoje, eu quero dar seis dicas de como você pode economizar no mercado. Muita gente falou, Ana, como que eu economizo no supermercado, tá? Então eu vou dar seis dicas aqui, anotem aí, depois qualquer coisa assiste o vídeo de novo, dá uma pausa, printa a tela ou escreve aí no seu caderninho, porque olha só, a primeira dica é não vá ao mercado com fome. Muita gente vai ao supermercado, tá ali com fome, você começa a pegar um monte de besteira, um monte de coisa que você nem precisa. Então nunca vá ao supermercado com fome. Essa é a primeira dica que eu dou para vocês. A segunda, evitar levar a criança junto. Às vezes pode ser difícil porque não tem com quem deixar, né? Mas se possível, evite levar criança, porque criança ela começa a querer bolachas de todos os jeitos, salgadinho, muita coisa que acaba levando o seu dinheiro embora e coisas que não são necessárias, né? Terceiro, faça uma lista de compras. Isso daqui, pessoal, é fundamental. Quando eu apliquei isso daqui, minha vida mudou muito. Antigamente até vencia. Eu trazia bolacha, trazia um monte de coisa, vencia. A data de validade passava e eu não comia, não consumia. Então, com a lista, eu fui muito mais assertiva. E eu faço duas listas. Eu faço a lista do que eu devo comprar e o que eu não devo, porque senão eu faço a minha lista do que eu devo comprar. Aí eu vou olhar lá, eu vejo, por exemplo, papel higiênico. Aí eu falo, nossa, será que tem papel higiênico em casa? Acho que não. Melhor levar, né, do que faltar. E eu acabo colocando no carrinho, sendo que tinha em casa. Então eu coloco também o que não comprar, porque inclusive tem excesso. Detergente é uma coisa, toda vez que eu ia no mercado, tinha que pegar o detergente, sendo que tinha em casa. Então, são detalhes que fazem uma diferença gigante no seu bolso, né? Porque você vai com a lista, você compra o que tá na lista. Se não tiver na lista, você não precisa, porque você já fez um estudo antes de sair de casa, né? Então, muita gente fala assim, ah, mas eu não sei se tem em casa, eu vim aqui, lembrei agora. Cuidado com isso, porque isso daí você vai consumindo e vai comprando coisas que não estava na lista. Se não tá na lista, não é sua necessidade, tá? O quarto passo é defina um limite de quanto gastar. Eu vou pro mercado para gastar R$ 200, leve R$ 200. Eu aconselho quem tem o hábito de ser consumista, inclusive levar o dinheiro em espécie, porque você levou os R$ 200, porque o cartão de crédito passou, deu 250. Ah, ok, vai, é só R$ 50, passa aí no cartão de crédito. Se você só tem R$ 200, você vai se ver obrigado a gastar os 200. Você não tem mais dinheiro. Então, se passar no caixa, você vai ter que começar a tirar coisa, certo? Então, defina um limite de quanto gastar e leve esse dinheiro contado, tá? Cuidado para você não gastar mais do que quando você não tem um limite. O quinto passo, monte um cardápio da semana. Como assim, Ana? Por exemplo, você vai no supermercado a cada 15 dias, a cada um mês.
Então já marca o seu cardápio do que você vai fazer na semana. Você precisa do quê para trazer no supermercado? Para as coisas não estragarem. Porque senão você vai lá e pega um monte de legumes, de verdura. Legumes e verduras estragam. Então você tem que usar rápido. Tanto que verduras e legumes eu aconselho vocês a comprarem de feira, não de supermercado, que acaba sendo mais caro o supermercado. Na feira você compra mais barato. Então, monta o seu cardápio da semana para você saber o que que você deve comprar e que você vai consumir dentro dessa semana, porque senão as coisas estragam e você evita o desperdício. Eu sempre falo que o que vai pro lixo é dinheiro no lixo, é o seu dinheiro que tá indo, porque você comprou. Se você jogou fora aquilo, você jogou fora o seu dinheiro. Pensa quanto de dinheiro você joga fora por dia, né? De coisas que você não usa, de coisas vencidas, de coisas que estragaram, frutas, legumes, principalmente, tá bom? Confira a validade dos produtos. Uma dica que eu dou para vocês é: já ouviram falar a expressão PEPs e WEPs? O último que entra é o primeiro que sai. Já ouviram falar nisso? Por quê? Quando vocês vão colocar o supermercado, ele faz o seguinte: ele joga o que vai vencer rápido para frente no abastecimento e o que tem validade mais longe, ele deixa o produto atrás. Por quê? Tem que sair primeiro o que vai vencer rápido. Então, uma dica que eu dou para vocês, quando forem comprar, igual vai comprar pão, vai comprar pão em saquinho, né, que tenha validade. Os produtos, dá uma olhadinha nos produtos que estão no fundo, porque esses produtos tendem a ter a validade mais longa. Então, cuidado aí com a validade dos produtos, sempre olhe, porque às vezes você vai, leite está na promoção, mas está vencendo essa semana. Você vai lá e compra duas caixas de leite, né, dois fardos de leite com 6 unidades cada. Você vai dar tempo de você consumir tudo isso dentro dessa semana? Então tem que tomar cuidado. Então olhem a validade, principalmente em produtos na promoção. Então essas são algumas dicas de economia. E uma bônus é que cada supermercado tem um dia da semana que ele tem promoção. Às vezes, dia de quarta-feira é promoção de sacolão. Na quinta-feira, às vezes, é promoção de carne. Então vá no dia de promoção de preferência, né? Você pode ligar no mercado, olhar pela internet, no site deles sempre marcam os dias, porque você também economiza bastante indo nesses dias promocionais, tá? E agora que eu já dei essa dica para vocês, eu quero falar sobre a voz dos inscritos do Alô INSS. Olha só, pessoal. Quem mandou aqui pra gente a primeira mensagem, a primeira voz dos inscritos aqui de hoje é da Cleide Dami. A Cleide disse o seguinte: mudar a Câmara e o Senado é nosso dever. Infelizmente, o presidente não tem muito o que fazer quando o plenário não tem compromisso com o povo e demora a votar pautas importantes. Nas próximas eleições, vamos colocar gente que apoie nossas pautas. Só pensam nos seus próprios bolsos e partidos que não nos representam. A Cleide mais deixou um desabafo do que uma dúvida. E eu queria saber quem mais concorda com a Cleide. Deixa aí nos comentários. Eu concordo com a Cleide. Eu acho que nas eleições agora esse ano, nós temos de fato que criar uma bancada forte do idoso, do aposentado, já que é a nossa luta que a gente defende, para colocar gente de fato que apoia as nossas pautas. Porque os que estão hoje lá no Congresso, a grande maioria não apoia a pauta do povo. Eles apoiam a pauta deles, né? Eles só pensam no próprio bolso. Então a gente tem que mudar isso se a gente quiser. Mudança tem que começar pelo nosso voto. Então você pode fazer a diferença. Então eu concordo com você, viu, Cleide? Deixa aí nos comentários quem mais concorda com a Cleide, o que vocês acham nesse sentido e se vocês vão votar ou não. Muita gente, o voto é facultativo, não é obrigatório. Então por isso que eu pergunto: você vai votar nessa eleição, sim ou não? Comenta aí. Uma outra dúvida dos inscritos foi do Sérgio Agostinho. O Sérgio Agostinho disse o seguinte: eu quero saber se tenho direito da revisão da vida toda. Eu aposentei em 2006. Entrei com desaposentadoria em 2015. Vamos lá. Se você teve contribuições relevantes, tá, Sérgio? Presta atenção. Se você teve contribuições relevantes antes de 1994, ou seja, antes de 1994 você teve salários muito altos, salários que se fossem convertidos em reais seria maiores até do que os que foi após o ano de 94. Eu aconselho você a consultar um advogado previdenciário, então, para fazer o cálculo certinho de quanto você poderá ganhar com a revisão e aí você analisar se compensa você entrar com a ação ou não. Eu falo sempre isso para procurar um especialista, porque a revisão da vida toda ela vai beneficiar quem teve contribuições relevantes antes de 94. O ministro Alexandre de Moraes, ele deu voto
favorável a vocês, então os aposentados ganharam essa vitória, esse direito da revisão da vida toda. Todo mundo que é aposentado pode entrar com essa ação, só que você tem que tomar cuidado para que essa soma de contribuições antes de 94, elas não seja uma soma que vai diminuir o valor da sua média, né? Você tem que tomar cuidado, porque se pegar as contribuições lá e tem muita contribuição baixa, você tem um risco gigante de ter uma redução na aposentadoria. E não é isso que quer. Você quer um aumento na aposentadoria, certo? Então você tem que ter certeza que somando a média das contribuições antes de 94, vai aumentar a aposentadoria e não diminuir. Por isso que eu falo que, na dúvida de como fazer o cálculo, nada melhor que um advogado. Então, se você. Primeira ponta antes de pegar o advogado é olhar e ver, você tinha contribuições relevantes? Você tinha salários altos antes de 94? Então é muito bom, porque provavelmente você vai se beneficiar, mas para ter certeza, consulta um advogado previdenciário antes para fazer o cálculo de quanto você irá ganhar com essa revisão, tá bom? Então tá aí, é resposta do Sérgio Agostinho, que pode ser a sua dúvida também, tá? É importante você saber. Então, quem quiser aí pode entrar com a ação já com a revisão da vida toda, porque a causa já foi ganha a favor de vocês, tá? O ministro Alexandre de Moraes fez a votação, graças a Deus, tivemos mais uma vitória nesse ano de 2022 para os aposentados. Eu fiquei muito feliz com isso. Se você tem dúvidas previdenciárias sobre os direitos do idoso, da pessoa com deficiência, do aposentado, do pensionista, deixa nos comentários. Todos os dias eu irei selecionar algumas dúvidas e trazer para vocês o esclarecimento aqui no vídeo da tarde. Então, se inscreva no canal para não perder a notificação, porque a sua dúvida pode ser esclarecida amanhã, tá bom? Comece a sua frase com a palavra dúvida, porque é assim que a gente vai localizar as dúvidas que vocês estão colocando aqui no canal, combinado? E agora eu tenho aqui uma manifestação do presidente Jair Bolsonaro. O presidente Jair Bolsonaro se manifestou. E sobre o quê? Sobre o preço aqui da gasolina, pessoal. O preço da gasolina pode subir ainda mais. A guerra na Europa fez aumentar ainda mais o preço do petróleo, que já não estava barato. Então a gente vai sentir um pouco mais no bolso. E a política de preços, a Petrobras, ela segue um padrão internacional ao invés de seguir o padrão brasileiro, né? Mesmo sendo autossuficiente em petróleo, o Brasil segue padrão internacional desde a época do Michel Temer, o que prejudicou demais os brasileiros, principalmente o brasileiro de baixa renda. E o Bolsonaro se manifestou. O Bolsonaro, ele é contra a política atual. Ele disse que ele quer fazer interferência para diminuir os preços, mesmo contra a vontade da equipe econômica. E aí eu quero saber de vocês o que vocês acharam, qual que é a sua opinião? O governo deve deixar como está para valorizar a empresa, ou o governo deve mudar a política de preços para ajudar a população? Qual que é a sua opinião sobre isso? Deixa aí nos comentários, que eu quero saber, a sua opinião importa. Enquanto vocês vão comentando, eu quero trazer para vocês a respeito do 14º salário, pois eu disse para vocês que o Ricardo Silva fez um debate aqui, fez um discurso sobre a margem social e o 14º salário está nas redes sociais dele para quem quiser acompanhar. O deputado Ricardo Silva, ele vem aí apoiando fortemente os aposentados na luta pelo 14º e pela margem social. E o Pompeu de Matos também, tá? Tanto que o Pompeu de Matos é o autor do projeto do 14º salário, né? E também ele tem o projeto de lei que visa liberar aquele crédito de até 20 mil reais, independente se você tem margem ou não. O Pompeu de Matos está aí na luta também, junto com a gente, apoiando os aposentados lá no Congresso. Então ele defende a bancada do idoso, tá? Esses dois nomes vocês têm que manter aí na mente de vocês para não esquecer na hora do voto. Temos que fortalecer ainda mais essa bancada para que a gente possa conseguir melhorar a vida dos aposentados no Brasil. E por que aprovar o 14º salário e INSS? Muita gente é contra o projeto, viu? Muita gente, muitos aposentados, inclusive, são contra o projeto. Mesmo eles se beneficiando, muitos acreditam que aprovar o 14º daria uma perda muito grande para o Brasil. Mesmo o governo usando o dinheiro, o recurso para política, né, como o fundão eleitoral, essas coisas, tem aposentado que acredita que, mesmo assim, o 14º é o que vai prejudicar o Brasil. E olha só, o projeto 14º salário, INSS, ele chegou em uma fase muito avançada, em pouco tempo. Nós temos que continuar a luta pelos seguintes motivos, eu vou explicar para vocês. Por que aprovar? Porque os idosos continuam sendo do grupo de risco da Covid. A Covid ainda existe, está matando muita gente. A pandemia não acabou. Cuidado, pessoal, tem gente achando que acabou. Ainda tá um número de mortes alto, tá? Nenhum valor extra foi liberado aos aposentados. Trabalhadores tiveram, trabalhadores, para ter preservação de emprego e renda por causa do bem.
O pessoal que é autônomo teve ajuda, o pessoal do MEI, microempreendedor individual, teve ajuda, o pessoal desempregado teve ajuda, mas o aposentado não. Aí fala, ah, é só quem não tinha renda. Quem não tinha renda teve ajuda com o Auxílio Emergencial e o Auxílio Brasil, e quem tem renda teve ajuda também por causa do grupo do MEI, que faz parte do Auxílio Emergencial. Tem a questão do pessoal do BEM, que são pessoas que trabalham com regime de carteira assinada. Tem a galera do BPC Loas, que voltou a trabalhar, que recebeu o auxílio inclusão de R$ 600, né, de meio salário mínimo. Então, assim, estão ajudando trabalhadores também. Mas o aposentado é o que não teve ajuda. O governo, ele já liberou 5 bilhões de reais para o fundão eleitoral em emendas. É ano de eleição, os políticos querem votos. Se ele sentir que você pode dar o voto para ele, ele vai te ajudar. Então, por isso é importante a gente continuar esse debate, e o debate está acontecendo. Tanto que essa semana já teve reunião de alguns políticos, como o Ricardo Silva mesmo trouxe, para falar sobre o 14º, uma estratégia. Eles estão bolando uma estratégia para colocar em pauta o 14º e a margem social. Então, fica atento ao canal, não perde o vídeo, que a qualquer momento eu volto com mais informação para vocês, tá? E agora, falando aqui a resposta do caça-palavras, você consegue enxergar os 10 animais em roxo. Tá vendo essa parte roxa? É onde tá os nomes dos animais. Então, comenta aí qual foi a primeira palavra que você encontrou. Olha só as palavras que tinham: águia, cabra, canguru, ganso, gato, hiena, lagarto, lhama, lobo e sapo. Tá aí os 10 animais. Comenta se você encontrou, se o seu realmente estava aqui, sim ou não. Vão comentando, ou se vocês acharam algum outro que não está aqui, que você conseguiu formar com a palavra, deixa aí também nos comentários também. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aí se vocês gostaram desse novo formato do Boletim da Tarde, vocês querem que volte com eu aparecendo. Vão comentando, que aqui é você quem manda. Muito obrigada pelo seu carinho. Se você ficou com alguma dúvida, faça sua pergunta, se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe. Um beijo e até a próxima.